Nunca não temos idiotas. Mude uma ideia. Prazer, eu sou o Lasca. No CAEP sabemos correr o casco. Mude uma ideia. Prazer, eu sou o Joel. Prazer. No CE não fazemos pré-caça. Mude uma ideia. Prazer, eu sou o Massa. Prazer, Massa. Tudo bem? No SEC não ameaçamos amigos dos outros CEAs. Mude uma ideia. Prazer, eu sou o Sérgio. Na EQ não hackeamos celular. Mude uma ideia. Oh, tava te ligando, tá? Puta que pariu. No CAE sabemos matar enigmas. Mude uma ideia. Prazer, eu sou o Caio. No CNR corremos cérebro e pega. Mude uma ideia. Oi, eu sou o Goku. No CEN, não correndo sério e integra. Mude uma ideia. Caralho, Cid, vai tomar no seu cu, sai daqui, tio!